Este é o modelo M8, a marca GAC Motor. Qualidade e conforto aqui na Expo Luanda 2023. Esta exposição com vários modelos e o modelo ideal para si é este. Esta é a primeira edição da Luanda Expo Car e nós contamos que vamos contar com 5 dias de exposição, que vai ser de 14 a 18 aqui na Baía de Luanda. Nós vamos ter várias atrações durante a feira. Hoje é a abertura, a inauguração. Amanhã teremos apresentações dos diversos expositores aqui presentes. Vamos ter workshops e vamos ter também um leilão. Vai estar-se a leiloar o Porsche Carrera ali. Quem quiser será bem-vindo a fazer uma licitação. O que é que a G-Tour ganha com este aparecimento diante destes colossos de automóveis em Angola? O que nós trazemos para esta atividade, que é a primeira edição da Luanda Expo Car, fora os outros modelos que a G-Tour já tem, que é o X70 Plus, o X90, o X70 Básico, o X70 Plus Top, hoje, como novidade, nós trazemos o nosso lançamento novo, que é o G-Tour Dacia. O G-Tour Dacia é uma viatura futurista, não é, que nós, na G-Tour, apelidamos de o futuro. O G-Tour Dacia tem uma motorização de 1.5 e tem um interior minimalista. E quando falamos em minimalista, queremos dizer que menos botões e mais funções que são executadas e controladas por intermédio de uma tela de 12,8 polegadas. Gostei do carro. Temos de testar na estrada e ver a capacidade que o carro tem, mas nos apresenta um modo de qualidade e talvez segurança também. O que é que a Giant tem a oferecer nessa exposição? Para esta exposição, nós temos, obviamente, por se tratar de uma exposição de carros, nós temos o seguro de automóvel, obviamente, que é o seguro que protege não só contra a responsabilidade civil, mas também vai proteger contra danos próprios da viatura. E, obviamente, são viaturas novas, então é melhor sair daqui, do Expo Car, com um seguro de danos próprios. O que é que a GAC traz de novo nesta Expo? Primeira coisa, essência, qualidade, em termos de tecnologia e resistência. E, claro, preços atrativos. Depois da visita guiada, ficamos bastante felizes, contentes e pelas viaturas que cá estão expostas, bastante inteligentes, bastante inovadoras, que nos pareceu motores bastante eficientes, muito mais ligadas, mais amigas do ambiente. Portanto, é uma atividade bem concebida. Verificamos também aqui uma forte presença das empresas do ramo de seguros. Portanto, não podia ser diferente venda de viaturas sem haver a atividade de seguro para garantirmos que todos os utentes das estradas possam ter o seguro garantido. Pelo tipo de condução que nós fizemos, é muito importante o motorista sentir seguro e à vontade. A primeira coisa é o conforto, para poder ter segurança ao conduzir. Então, eu sinto isto aqui. Quantos brancos vão hoje? pelo menos dois. GAC Motors, excelente modelo. G-Tour Angola, conduza o seu futuro.